Lembra das propagandas clássicas de cerveja? Sempre tinham gente feliz no bar ou na praia, festa e mulher. Muita mulher. Mulheres de biquíni, mulheres dançando, mulheres lindas. Mas isso mudou. Não só o politicamente correto proibiu as mulheres de ganharem dinheiro expondo sua beleza, mas ele a substituiu pela mulher 2.0, a mulher trans. Uma marca de cerveja fez isso, usou uma mulher trans em propaganda e se deu mal. Pelo jeito, os consumidores de cerveja preferem as propagandas, assim como as mulheres, a moda antiga. A Bud Light, marca de cerveja que pertence à AB InBev, viu suas ações caírem na Bolsa de Valores americana e perdeu 5 bilhões de dólares de valor em poucos dias. O motivo? Um boicote que começou após a marca escolher um transexual para ser a mais nova garota propaganda da marca. O influenciador Dylan Mulvaney estampou com seu rosto a latinha da cerveja em uma ação da marca em prol da diversidade. Os consumidores conservadores invadiram as redes da influencer para criticar a ação de marketing com foco na diversidade. Uma diversidade muito esquisita que está tirando a visibilidade das mulheres para colocar os holofotes apenas em homens de peruca. Essa é uma grande vitória dos conservadores e pode fazer a diferença, desde que eles mantenham o boicote. Isso não é difícil de fazer. Tipo, você corta a Bud Light da sua vida num segundo, isso não requer esforço e você não sofre nada. Mesmo que você goste dessa cerveja horrível, há outras marcas tão vagabundas quanto ela. Eu vi muitos conservadores reclamando que a gente não deveria focar em casos como a Bud Light ou como lacração em filmes e que a gente nem deveria citar os nomes dos influenciadores de esquerda, como o Dylan Mulvaney nos Estados Unidos ou a Anitta, o Pablo Vittar ou o Felipe Neto no Brasil. Eles dizem que isso é uma distração e que ao falar sobre eles, nós, conservadores, estamos fazendo eles ficarem famosos. Mas isso é uma visão preguiçosa, burra e incorreta. A esquerda nomeia seus próprios heróis, seus campeões. A esquerda americana selecionou o Dylan Mulvaney, assim como a brasileira selecionou o Pablo Vittar, como seu mascote para a agenda trans. Eles serão famosos, não importa o que a gente faça. É assim que funciona. A esquerda não precisa da nossa ajuda para deixar alguém famoso. Eles podem fazer isso sozinhos. Eles são donos da velha mídia, de Hollywood, da Globo, das Big Techs. Eles são donos das ferramentas que concedem a fama. Então não faz sentido achar que eles precisam dos conservadores para deixar essas pessoas famosas. A gente poderia não dar um pio sobre a Anitta ou o Felipe Neto e mesmo assim eles seriam transformados em estrelas. Olha, por exemplo, aquele comediante sem graça ou esse menino que fez um vídeo retardado contra o Bolsonaro que viralizou entre os dodói da cabeça. Os conservadores nunca falaram nele, nem para criticar. E a esquerda o selecionou e disse, olha, nós decidimos que você será uma estrela. E pronto, agora ele está fazendo participações na Globo, andando com celebridades e recebendo uma grana preta para divulgar ações do governo Lula. Tudo isso aconteceu sem a contribuição de nenhum de nós na direita. Quando uma marca pega alguém, tipo o Dylan ou o Pablo Vittar, para uma campanha, a gente pode só balançar a cabeça e ficar quietinho, enquanto o próximo homem de peruca é nomeado uma estrela, ou a gente pode discordar disso em voz alta, falar o que é verdadeiro e óbvio e votar com nossas carteiras. Quando uma empresa lacra, a gente tem duas opções. Ou a gente finge que não viu, ou a gente se manifesta e diz, não, isso é um absurdo, isso é errado por causa disso, disso e daquilo. Então é o seguinte, a gente não pode tirar a fama do Felipe Neto, do Pablo Vittar ou da Anitta. A gente não tem a Globo, a gente não tem a mídia. Mas a gente pode fazer essas pessoas serem percebidas como uma figura mais tóxica e controversa do que elas seriam. E é isso que os americanos fizeram com o Dylan Mulvaney. A gente não pode fazer esse pessoal deixar de ser famoso, mas a gente pode problematizá-los. Esse é um termo que a esquerda usa, significa pegar uma coisa que não é vista como um problema
e transformá-la num problema. É uma estratégia necessária na guerra cultural e, nesse caso, a gente está problematizando o que já é um problema real. A gente está pegando um problema que é a degradação e a apropriação da figura feminina e falando: não, isso aqui é um problema, eu não vou dar meu dinheiro para empresas que concordem com isso. E por causa disso, a Bud Light levou um belo tombo nos Estados Unidos. Assim como empresas que apoiaram o Lula aqui no Brasil, como a Globo, Magalu e Burger King, perderam milhões de consumidores e continuam sangrando. Essa dor no bolso vai fazer com que a próxima empresa pense duas vezes antes de apoiar o Lula ou lacrar com o Felipe Neto da vida em suas campanhas. Vamos ficar atentos e dar para eles o recado que eles não enxergam nem com todas as pesquisas de mercado que eles pagam. Quem lacra, não lucra. Gostou desse vídeo? Então inscreva-se no canal, comente, curta e compartilhe com seus amigos. Não gostou? Compartilhe com seus inimigos. Até o próximo vídeo, se o mundo não acabar antes. Por hoje é só.